seus amigos dinossauros. Distribuição Network. Versão brasileira VTI Rio. Devagar aí, ô índio. Eu estou quase morrendo aqui. Jeff, senhor Sarno. Ah, tá, foi o que eu disse. Por favor, isso está virando um fiasco total. O que é um fiasco, senhor? Ah, é um fracasso, um beco sem saída, não há artefatos. Já lhe mostrei várias cavernas. Esse pequeno, amigo, só tenho 3 flechas e 1 dente de urso. O sol ainda está bem alto no céu. É isso aí. Olha, eu não tenho o dia todo. Onde está o material bom? Material bom? É, os objetos secretos. Objetos sagrados? É, sagrados. Ainda tem uma caverna naquela serra. Mas é a caverna do Culebra. Culebra? Culebra? Culebra não. Vamos. O que deu neles? É que só os ancestrais dos ancestrais podem chegar perto do solo sagrado. Todos os outros vão sofrer. Ou perecer. Bom, vamos dar uma olhada. Eu disse todos os outros. Qual é? Só quero dar uma espiadinha. Não. A lua ainda está baixa. Tá, que há? Decida-se. Primeiro o sol está alto, agora a lua está baixa. Mas que conversa é essa? Culebra está falando! Por aqui! Hey, hey, you love me, hey, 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 h
Meu, e eu juro por Deus! Você acredita que meu irmão ficou ouvindo Elvis? O idiota está vivendo na Idade da Pedra. Quer sair daí? Meu Deus, será que ninguém me deixa em paz nessa casa? Não gaste a sua voz, cara. O Elvis está morto, Jerry. O Rock também, pai, mas eu ainda adoro isso. O que encontrou? Mais fósseis. Pegue a sua irmã e venha me ajudar.